Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou eu, Kai. Tem que falar isso mais rápido pra cá. O vídeo de agora, de hoje, é um AF, é um fragmento filosófico. De anime também, de novo de anime. Eu tô fazendo mais anime que juntou muito, então depois eu começo o Star Wars. Tem muita coisa de anime que eu andei pegando. Por sorte ou azar. E é do anime Zebra. X-Arms. X-Arms é um anime bem zebra. É um anime que é tipo ruim, diferente, inovador no sentido de ser muito ruim no primeiro episódio. Foi bem interessante. Ele tipo não consegue fazer o anime ser bom em nenhum sentido. Ele é um anime genérico em todos os sentidos, mal feito em todos os sentidos, que poderia ser muito bem engraçado, tipo um Inferno Cop, sabe? Inferno Cop é aqueles anime ruim de propósito. Então, o problema de X-Arm é que ele se levou um pouco a sério demais. E nisso ele foi aquela coisa. Mas ele tem uma frase especificamente no décimo episódio, dita por, acho que, deixa eu ver quem falou essa frase. Foi a Alma, a protagonista Android do anime. Agora vai a tela para vocês mostrar a Alma. A Alma é essa mocinha, gente boa, Android, Yah no caso, combatente, e fala uma frase bacana nessa cena do episódio 10. Frase longa. Não necessariamente filosófica. Eu gostei da frase, mas ela é difícil de analisar. Vou falar a frase inteira antes de falar com vocês. A frase é a seguinte: possuir liberdade comparável à de um humano me fez finalmente ver. Como pode ser solitário ter liberdade? É por isso que as pessoas são amadas. É por isso que desejamos ter alguém por perto. E essa solidão é o que gera ressentimento. Se esse ressentimento é o que te mantém seguindo em frente, não há nada que eu possa dizer. É a Alma falando para um androide, irmão de uma protagonista do anime também, é movido pelo ódio, pelo ressentimento, pelo ódio. Essa frase é muito interessante no sentido bem amplo, não tem como falar palavra por palavra, fazer uma análise muito pontual aqui porque ela é grande. Então vamos fazer uma análise mais geral. Debate sobre a frase como um todo, né? Então temos aqui, né? Temos liberdade, a posse da liberdade. Liberdade é os atos livres, os atos sem barreiras, sem fronteiras, sem. É um labirinto que não tem paredes. Um labirinto que você mesmo constrói o seu caminho, o seu percurso. Então, quando você tem essa liberdade comparada à de um ser sanciente, consciente, esclarecido, que é um ser humano. Um ser humano. Você é um robô, se você é um robô, no caso do anime, né? É um IA. Quando você tem essa liberdade comparável à de um humano, você percebe. Aí é uma percepção, um esclarecimento. Nossa, como eu tenho essa liberdade, como eu tenho essa potência intelectual de compreensão, ou essa potência física de me mover, de fazer coisas que eu quero, de ambicionar coisas, de realizar e materializar as coisas que eu desejo. E isso relativo a comparativo com humanos, como se humanos fossem livres. O que é liberdade? De fato, a gente não pode dizer. Mas especulando que ela exista, temos aqui uma liberdade equiparada com a de um ser humano normal. Um robô sendo humanizado ou um robô exercendo a humanidade através do processo de exercer a sua vontade. Exercer a sua vontade, exercer a sua liberdade. Esse é o ponto central daqui. Então, se você possui essa vontade, essa liberdade de que é equiparável à de um humano, você pode enxergar. Enxergar é uma coisa muito pontual. E essa pontualidade é assim, tipo, você tava no pico, né? Eu sou livre, eu sou livre. Aí chega na outra metade da frase. Eu sou livre. Aí qual é o resultado de ser livre? Como pode ser solitário ter liberdade? Você estava no ápice, né? No topo, aí você vai para o vale. É extremamente solitário. Liberdade é uma coisa muito particular, muito individual nesse certo sentido. E porque pensa bem, você é um ser humano, você pode realizar as suas vontades. Só que se você tem vontades individuais e se você tem vontades que são plenamente livres, ou seja, que você pode realizá-las e que elas têm liberdade de se manifestar e de se apresentar no mundo, você vai fazer sozinho e por si mesmo, você não vai fazer pelos outros. Você vai por um ponto de fuga, um ângulo egoísta. Esse ângulo egoísta é o ângulo solitário. Exercer a liberdade de um ângulo individual, exercer a liberdade de um ângulo onde a liberdade faça sentido, é exercer ela de maneira individual, é exercer ela de maneira solitária. Quando você pensa, não, eu vou seguir regras, a minha liberdade ela é regrada ou ela é ponderada de acordo com a liberdade do outro, você não está sendo plenamente livre, você está sendo diplomático, cooperativo, mas você não possui realmente a liberdade. Você possui
uma espécie de acordo, uma espécie de política, uma espécie de contrato com uma liberdade parcial, ou seja, você é acorrentado à relação. Por exemplo, eu quero voar. Eu tenho liberdade como indivíduo individual para voar? Não. Do que eu posso usar para aprender ou para conseguir voar? Eu vou criar um planador, vou criar um avião, vou criar algum helicóptero, vou criar um drone. Alguma coisa que me leve no ar para que faça com que eu voe. Eu sou livre voando, então eu tenho uma liberdade individual de criar o objeto. E depois de utilizar o objeto submisso a mim, mas quem vai estar voando vai ser a minha vontade realizada, ou seja, vai ser uma coisa muito pessoal, muito solitária, muito egoísta. E aliás, não apenas egoísta, mas acorrentada, uma liberdade falsa nesse sentido. Por quê? Porque a minha vontade foi realizada através do outro. Não foi uma liberdade plena de minha potência. Eu dependi do outro. O outro, no caso, da minha criação, do material com que eu criei o drone, ou eu criei o objeto voador. Para mim, poder voar. Então, a liberdade, quando você consegue tê-la, você percebe que ela é quando efetivada, quando a sua vontade é efetivada. Logicamente, quando ela é efetivada no sentido de construção. De construção, de exercê-la, é o processo. O resultado não é livre, o resultado é a corrente. Você constrói livremente, quando você termina de construir, o que você constrói é uma corrente. Exemplo do avião ou do bagulho que voa, que você quer voar. Você não pode voar sem ele, entendeu? Você tem um processo de liberdade de construção. O resultado é você depende do objeto que você construiu. E você tem uma relação política, uma relação de contrato com o objeto. Se ele é um avião, você vai voar com o avião. Se ele é um helicóptero, você vai voar com o helicóptero. Se ele é um planador, você vai voar com o planador. Então você efetivou a sua liberdade. Há um outro exemplo material também de alimentação. Eu estou com fome. Eu tenho um desejo de me alimentar. Eu tenho a liberdade de buscar alimento. Só que eu só efetivo o saciamento da minha fome se eu me alimentar de algo que não sou eu. O ato, o processo de construir, de amenizar a minha fome é solitário. A fome é minha, assim como o desejo é meu. Mas para mim saciar a minha fome, eu não posso saciar por mim mesmo. Eu tenho que saciar com um objeto outro. Então, quando eu sacio a minha liberdade, quando eu materializo a minha liberdade, ela se materializa como uma corrente. Toda liberdade se materializa como uma corrente. E o processo para ela se materializar como uma corrente é solitário porque ele te pertence. Seja a fome, seja o desejo de voar, seja qualquer outra vontade ou qualquer outra ambição na sua vida, ele tem um processo, e esse processo é solitário. O processo sempre é solitário. O resultado pode não ser solitário, pode ser coletivo, mas a corrente pode ser coletiva. Por exemplo, eu tenho a ambição de ter uma namorada ou algo do gênero. Eu vou lá e gosto de alguém e tenho um cortejo. Cortejo a pessoa a vida inteira. Inteira não, um bom período. Consigo efetivar um relacionamento. Eu efetivo o relacionamento? Efetivo o relacionamento. Mas eu preciso de quem para efetivar o relacionamento? Da pessoa. Ela é a minha corrente. Então o processo é livre, o resultado não é. O resultado depende do outro. Eu posso ter um outro com um acordo, com uma política, com uma diplomacia, com um contrato. Esse contrato não é livre, esse contrato é política. Então a liberdade é o processo. E a liberdade é solitária. Mesmo que a solidão morra quando eu estiver casado, ou estiver com filhos. Mas aí você contrata a política, mata a solidão e mata a liberdade. Mas a solidão só se efetiva no processo da liberdade, no processo do desejo, sem efetivar, mas se efetivando, em processo de efetivação. E ela chega num outro... É por isso que as pessoas que são amadas... Aí que tá o ponto, as pessoas são amadas exatamente porque você quer alguma coisa. Amor, amar algo... É você desejar não ser solitário. A liberdade é a solidão. A liberdade é um processo vazio. A liberdade é um processo no vácuo. É uma espécie de buraco de minhoca onde você está de um ponto a outro ponto. É o percurso. É o percurso. A liberdade é o percurso. Simples assim. Só que o percurso é insanamente triste. Nesse sentido de vontade. O percurso não realizado à vontade... O percurso ele é melancólico, o percurso ele é sombrio. E é exatamente pelo percurso ser sombrio que pessoas ou resultados, os resultados, aqui a gente está falando de pessoas amadas. Pessoas são amadas por quê? Porque a gente quer sanar a nossa solidão, sanar a nossa liberdade. A gente quer correntes, a gente quer alguém que a gente goste, a gente quer alguém que a gente dê valor.
Então, toda vez que a gente chega na pessoa amada, ou chega no objeto conquistado, ou chega na vontade realizada, você tem um afeto pelo negócio. É a mesma coisa quando você pensa, ah, eu quero comprar alguma coisa. Eu junto dinheiro, junto dinheiro, junto dinheiro. Compro e você põe afeto no objeto. Você põe, valor no objeto. E o objeto se torna cultuado. Então ele é amado. Agora, se não é um objeto, é uma pessoa, é a mesma coisa. Eu quero ter uma pessoa do meu lado. Eu quero amar alguém. Eu quero que essa pessoa me dê carinho, ou me dê atenção, ou me veja como existente, me reconheça. Então a pessoa é amada porque eu estou tentando efetivar a minha liberdade de vontade, porque eu quero que ela me ame. O processo é solitário, mas o resultado é a corrente, é a relação efetivada, e a relação efetivada é o amor. É quando eu consigo transmitir os meus sentimentos para a pessoa e a pessoa faz a mesma coisa em relação a mim. E é por isso que as pessoas são amadas. Mais ou menos isso. Eu estou interpretando, mas é mais ou menos isso, a minha interpretação, pelo menos. É por isso que desejamos ter algo, alguém por perto, ou seja, desejamos não ser solitários, desejamos que a liberdade morra. Não é interessante? A gente luta pela liberdade, luta pela liberdade, luta pela vontade, mas no fim das contas a gente quer que ela morra. A gente deseja as pessoas por perto, deseja conquistas, deseja resultados, deseja objetivos concretizados. E aí que tá a pegada. Se o objetivo não for concretizado, é o X da questão. E essa solidão é o que gera ressentimento. É uma das partes da frase. A frase vai estar inteira na descrição do vídeo aqui embaixo. Vocês podem ver ela inteirinha bonitinha. E essa solidão é o que gera ressentimento. Ou seja, se você não consegue conquistar o objetivo e tá no vácuo, tá no processo de liberdade solitária, sem nenhuma corrente, sem nenhum tipo de fim da liberdade, a liberdade plena. A liberdade plena é a solidão plena. A solidão plena é dor, é vazio, é sofrimento, é melancolia, é coisas negativas. Tudo que é negativo é falta, porque você tem carência. Essa solidão que a liberdade traz quando a liberdade não é efetivada gera em você rancor e ressentimento. De acordo com a frase e a minha interpretação. Logicamente, tem interpretações, são impossíveis, impossíveis. São infinitas interpretações, mas a minha no momento é essa. E essa solidão é o que gera ressentimento. E se esse ressentimento que você nutriu, que você cultuou porque você não alcançou o seu objetivo, ou porque você está nutrindo um vácuo de liberdade, um vácuo de emoções, onde você coloca essas emoções numa ausência de objeto, as emoções são livres para serem expressadas sem se efetivarem. Ambições que não se efetivam. Se esse ressentimento é o que te mantém seguindo em frente, ou seja, se as emoções rancorosas, se as emoções negativas é o que estão te empurrando, ou seja, se você ainda está na liberdade, no processo de liberdade, buscando o seu objetivo, buscando a sua resposta, e isso e a busca é o que te mantém seguindo em frente, não há nada que eu posso dizer. Você está buscando, você está livre. Enquanto você está livre, enquanto você está solitário, enquanto você está sofrendo, enquanto você está em ressentimento, em mágoa, em sacrifício, você está bem. Porque não há nada que eu possa dizer, que eu posso dizer. A alma fala isso. Ela fala, o que eu vou fazer? Entendeu? Você está livre. Você é o ser mais livre do mundo. Você está, não está vinculado a nada. E esse nada é o que faz você sofrer. E esse sofrimento é o que faz você ter impulso e motivação para continuar buscando algo. Algo que não seja nada. Algo que não seja o vazio. E o seu ressentimento é aquilo que te mantém vivo. O seu ressentimento é aquilo que te impulsiona. Não há nada que eu possa dizer. Não há nada que eu possa dizer. Eu vou dizer o quê? Porque faz todo sentido. Essa frase é estranha. Esse conjunto de frases. Essa interpretação talvez não seja a melhor do mundo, né? Talvez, com certeza não é, mas. Mas é bem interessante entender a liberdade como um processo de não efetivação de nada, solitária, dolorosa, que gera rancor, gera ressentimentos, sentimentos negativos, e exatamente esses sentimentos negativos que são a sua carência, que são a sua fome, que são o seu desamparo, que é o seu vácuo. Não há nada que eu possa dizer, porque você precisa desse sentimento para se manter vivo, para conquistar coisas. Toda vez que você conquista coisas, você não é mais livre. Você vai amar.
toda vez que você conquistar coisas, você vai se apaixonar. Você vai estar vinculado, você tem um desejo realizado. Esse desejo realizado é a sua corrente, é a sua prisão, é a sua masmorra. E é isso. Essa é a frase do dia de Jack Arms. Bem legal, para mim bem ruim, né? Eu acho, pelo menos, que a frase é bem legal. E é isso. Eu tenho que rever o episódio porque eu acho que eu fiz uma pontuação errada aqui no negócio. Tem que ver se a frase tá certa. A frase tá certa, no caso, a pontuação, não tenho certeza. Mas é isso, pessoas. Obrigado por me ouvirem. Até o próximo Aforismo Filosófico de Anime. Um pouco mais curto, porque essa frase foi bem longa. Mas é uma frase extremamente legal. Extremamente legal. E é isso aí. Falou, pessoal.